Colony. Serei o exemplo que você falhou em ser pro Mark. Você não ousaria. O que faz uma réplica minha aqui? O nome Angstrom Levy faz algum sentido para você? Você falhou em conquistar a Terra, não foi? Tudo está sob controle. Cuide da sua linha do tempo. Você deveria ter descartado Debbie anos atrás. Acha que fiquei fraco? Cale a boca e me encare!